O segundo item é o item da permutação. Permutação. Tá? Quando a gente fala de permutação, permutação, a gente sabe que é a troca de posição. Permutar é trocar. Então, a permutação troca de posição. Tá bom? Então, você vai pegar todos os elementos, você vai apenas fazer a troca de posição. Exemplo. Vamos pegar a palavra, por exemplo, pegar uma palavra aqui. Se eu pensar aqui, camisa. Não, quero pegar com letras distintas para ficar mais fácil. Vamos pegar aqui a palavra degrau. Imagina a palavra degrau, tá? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu pergunto: quantos anagramas podemos formar com as letras da palavra degrau? Com as letras da palavra degrau. Quantos anagramas podemos formar com as letras da palavra degrau? O que é anagrama? São, combinações que nós vamos formar misturando as letras da palavra degrau. Então, repara que a gente tem seis letras e eu vou escolher as seis letras. Escolher as seis letras. Eu vou escolher todo mundo. Eu não vou deixar a letra de fora. Eu vou apenas trocar a posição delas. Então você poderia fazer assim, ó. São seis letras, são seis etapas. Você poderia fazer igual o princípio fundamental da contagem. Para escolher uma letra, quantas possibilidades você tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Você tem seis possibilidades. Escolher uma letra. Vamos supor que você escolheu o G. Vai sobrar quantas possibilidades? Vai sobrar cinco possibilidades para cá. Vamos supor que você escolheu o U. Vão sobrar quatro possibilidades. Escolhi o D. Vão sobrar três possibilidades. Escolhi o R. Vai sobrar duas possibilidades. E no final, vai sobrar só uma possibilidade. O que o princípio fundamental da contagem diz? Que a gente tem que multiplicar. Então, isso aqui vai ficar 6 vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Sabe o que a matemática faz? No nosso cotidiano, a gente não costuma abreviar as coisas? Por exemplo, a gente vai escrever por quê? A gente bota PQ. Você não vai fazer isso numa redação, pelo amor de Deus, né? Na redação você não vai fazer isso. Mas lá no WhatsApp, conversando com um amigo, enfim, a gente faz isso. Você vai escrever você. Você vai lá e bota um VC. A gente costuma fazer isso, não é? A matemática também abrevia. Então, em vez dela ficar escrevendo 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, ela pega e faz o seguinte. Começou onde? Não foi no 6? Então a gente bota o 6. Sempre que eu for multiplicar até o 1, eu boto uma exclamação. Essa exclamação é chamada de fatorial. Fatorial é você pegar o próprio número que está ali e ir multiplicando pelos números naturais menores do que ele até chegar no 1. Tá bom? Se você faz essa continha, isso vai dar 720, né? Isso dá 120, 720. 720.
Então, olha que interessante. Se eu tenho 6 elementos, eu faço permutação de 6, que é 6 fatorial. Então, a permutação, o que que a gente pode entender? Que permutação de N elementos distintos é N fatorial. Então, se eu tivesse 5 elementos, 5 fatorial. 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. O que daria 120, né? Se eu tiver 4 elementos, 4 fatorial. 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Tudo bem? Beleza. Felipe, e se tiver elemento distinto? Se tiver elemento diferente, tá? Bom, ou desculpa, distinto não. Se tiver elemento repetido. Então, vamos imaginar aqui, ó, o meu nome. Eu vou pegar o meu nome aqui. Deixa eu apagar aqui. Vou pegar o meu nome. Felipe. Felipe. O meu nome é assim mesmo, tá? Com 2 P's. Por quê? Sei lá, meu pai e minha mãe fizeram essa merda aí. Tá? Então, eu tenho 7 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu tenho 7 letras. 7 letras. E eu quero escolher as 7. Escolher as 7. Porque eu quero saber quantos anagramas podemos formar com as letras da palavra Felipe. Qual é o problema agora? O problema é que nós temos repetição. E como você tem repetição de letra, repetição de caractere, o que que vai acontecer? Se você trocar a segunda letra com a última letra, isso não vai mudar nada. Vai continuar sendo a mesma coisa. Se você trocar a quinta letra com a sexta letra, não vai mudar nada, porque as duas são P. Então, aqui, não é qualquer troca que você faz que vai gerar um anagrama diferente. Quando as letras são distintas, aí qualquer troca que você faz vai gerar uma possibilidade diferente. Mas quando tem letra repetida, não. Você tem que tirar as repetições. Então, como é que você vai fazer? Se não tivesse repetição, seria permutação de 7. Só que tem repetição. O E, ele aparece 2 vezes. Então, a gente bota esse 2 aqui em cima. E o P também aparece 2 vezes. Então, a gente bota outro 2 lá em cima. Esses números aqui em cima significam a quantidade de vezes que uma letra repetida aparece. E em termos de conta, como é que vai ficar? Vai ficar 7 fatorial dividido. Sempre que tem repetição, para você tirar a repetição, faz uma divisão. Para você tirar a repetição, você faz a divisão. Divisão de quem? O fatorial dos números das repetições. Então, vai ser 2 fatorial vezes 2 fatorial. E aí, a gente faz essa continha. 7 fatorial, 7 vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Sobre 2 fatorial, 2 vezes 1. 2 fatorial, 2 vezes 1. Agora, é só a gente fazer a continha. Repara que lá embaixo, 2 vezes 1 vezes 2 vezes 1 dá 4. Eu posso cortar com 4 lá de cima. Tá? E aí ficou 7 vezes 6 vezes 5 vezes o 4 cortou. Então, vezes 3 vezes 2. Isso dá 1.260. Beleza? Show de bola? 1.260. Só conferindo,
7 vezes 6, 42. 42 vezes 5, 210. 210 vezes 6 ali, porque 3 vezes 2 vezes 1 é 6. 1.260. Beleza. Ok? Então, é assim que a gente vai fazer quando tem repetição. Então, ó, se tiver repetição, aí a gente vai fazer assim, ó, permutação de N com repetição A, B, C, assim por diante, depende do número de letras que repete, vai ser N fatorial sobre o fatorial de A, vezes o fatorial de B, vezes o fatorial de C, e assim por diante. Tudo bem? Então agora a gente já sabe como fazer quando tem repetição. E uma outra coisinha que eu queria falar também, que pode aparecer na sua prova, que é a chamada permutação circular. Imagina que a gente tem aqui uma mesa e ao redor dessa mesa a gente tem quatro pessoas. Quatro pessoas. Tá bom? Então elas estão dispostas ali, ó, ao redor de uma mesa. Eu tenho quatro pessoas. Aí vamos supor que eu coloque a pessoa A aqui em cima, a pessoa B aqui à nossa direita, a pessoa C na parte de baixo da mesa e a pessoa D à nossa esquerda ali. Tudo bem? Beleza. Essa é uma maneira de você organizar. Se você girar essas pessoas, você traz o A para cá, traz o B para cá, traz o C para cá e traz o D para cá. Para matemática, isso aqui é a mesma coisa. Sabe por quê? Porque a referência dentro da mesa não mudou. O A continua na frente do C, o B continua na frente do D. Então, nada mudou para matemática. Então, embora você tenha mudado a posição deles aqui, se você mantiver essa ordem aqui, ela vai ser a mesma que a anterior. É porque em vez de você estar olhando a mesa dessa maneira, que a gente estava olhando antes, basta você olhar daqui assim, ó. Se você olhar a mesa de um outro referencial, você vai ver que continuou na mesma posição. Porque o A continuou na frente do C, o B continuou na frente do D. Percebeu? Então, por isso que quando tem a permutação circular, não é qualquer troca que a gente faça que vai gerar uma possibilidade distinta. Então, o que que você tem que gravar? Que a permutação circular, PC, permutação circular, tá? De N elementos, a formulinha vai ser N menos 1 fatorial. Então, nesse exemplo, o meu N é igual a 4. Eu tenho 4 pessoas. Se não fosse uma permutação circular, se, por exemplo, se essas pessoas estivessem em uma fila, de quantos modos eu posso posicionar 4 pessoas numa fila, onde fica um atrás do outro? Aí não está em círculo. Então, se eu botar A, B, C e D, é uma coisa. Se eu botar B, C, A e D, é outra. Então, aqui, qualquer troca que você faça é uma possibilidade distinta. Então, é só fazer permutação de 4. O que é 4 fatorial, o que vai dar 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Isso vai dar 24. Agora, quando está em círculo e a questão tem que dizer que é permutação circular, você vai diminuir 1, tá bom? Justamente por quê? Porque dependendo da troca que você faça, acabou ficando a mesma situação.
dependendo da troca que você faça. Então, aqui, a permutação circular de quatro elementos vai ser 4 menos 1 fatorial. 4 menos 1 é 3. E 3 fatorial, 3 vezes 2 vezes 1, o que dá 6. Então, repetindo, se os elementos não estiverem em um círculo, você vai fazer a permutação normal. Se eles estiverem ao redor de uma mesa, ao redor de qualquer região circular, tá? Você vai fazer a permutação circular. Ok?